Oi, gente, eu sou a Lúcia, vou fazer um vídeo para vocês. Eu estava numa fila da bariátrica pelo SUS, passando com uma nutricionista. Eu tinha passado por alguns problemas de saúde, fiz uma cirurgia na perna, quase tive trombose. E aí o que acontece? O vascular falou: você tem que emagrecer. Aí comecei um tratamento no SUS com a nutricionista. A nutricionista, fiquei um ano, consegui perder muito pouco peso, tipo 3 quilos. Ela viu a dificuldade que eu tinha, aí falou: Luzia, a gente tem um grupo para bariátrica, você quer participar? Eu falei: não tem outra opção. Ela falou: você tem que perder peso por causa do problema da sua perna, para não vir voltar. Eu tive que tirar uma safena, problema no joelho. E assim, gente, imagina, pesando 100 quilos. Aí eu me vi sem outra opção, né? Aí eu, daqueles grupos, tudo, né? Participava, mas sempre pensativa, um pouco de medo. Aí o que acontece? Vocês não sabem. Tava na rede social, vi um comercial da Ana Paula, um vídeo. Comecei a seguir ela. E aí, um dia chamei ela. E a gente começou a conversar. Contei a minha história para ela. Eu tava numa fila para fazer bariátrica. E ela falou o quê? Mas Lúcia, você não precisa disso. E aí, gente, vamos lá. Fui para consultoria com a Ana Paula. Fizemos tratamento do intestino. Já vi logo resultados, já fui vendo logo vitórias. Tinha uma alergia muito grande, as minhas mãos sumiram, dor do joelho sumiu, dor da coluna. Dormi, eu já dormia, mas tô dormindo um sono melhor ainda, e isso me alimentando bem, comendo super bem. E assim, gente, já consegui eliminar 6 quilos. Na balança não teve tanta diferença, mas em medidas, muita, muita mesmo. Por exemplo, esse vestido tava um ano dentro do guarda-roupa. Há um mês atrás eu fui provar, não entrou. Hoje, olha isso. Então, vim compartilhar, gente. Quanta satisfação, quanta alegria fazer uma reeducação, sair de uma bariátrica, para vocês verem que eu achei que eu não conseguia mais. Estou conseguindo com o método da nutricionista Ana Paula. Tá dando tudo certo. E aí, gente, ela não trata só a gente de simplesmente eliminar peso na balança. Ela cuida da tua saúde. Isso é o mais importante, que eu admirei e continuo e tô na luta. E assim, passo para vocês que faz aí, gente. Vocês vão obter resultado e eu não parei, hein? Comecei agora. Estão vendo, gente? Ó, maravilhosa. 8 centímetros de cintura, de quadril 11, perna, braço. Gente, olha os cabelos, maravilhoso. A pele, se sentindo maravilhosa, bonita e feliz, gente. Isso é importante, né? Ó, bom demais. E assim, gente, não desista. Vocês conseguem uma reeducação com saúde e bem-estar, não tem nada melhor. Beijos. E aqui fica a Lúcia Araújo, desistiu de uma bariátrica, está num belo emagrecimento, ficando linda e maravilhosa. Beijos.